que vão pagar imposto sindical novamente? Deixa aí comentário muito alegre de vocês. E sobre a questão da Polícia Federal, é perigoso, né? Muita gente pode não estar entendendo isso daí, mas isso é grave e perigosíssimo. Por quê? Você coloca medo nos pessoal lá da PF. E se ele se sentir acuado, é um sinal para avanço. Você acua e avança. Acua e avança. Quando pensa que não, tá todo mundo tomado por eles, com medo, né, de serem presos, mandados embora sem saber o motivo. O famoso ato antidemocrático, que assim a gente ainda não sabe bem o que é, né? Em algumas vezes aí não dá para saber o que é. Em outras vezes a gente vê que realmente tem muito isso, mas tem coisas que a gente não sabe o que é. Até porque tem gente presa ainda, não tô falando nem das pessoas do 8 de janeiro, né? Sem saber o porquê está preso. E outros soltos, e a gente não sabe por que está preso, que é o caso do G-Dias.